Carnaval 2025, a Portela tá cheia de gente aqui na quadra da Portela. E vem gente de tudo que é lado, você veio da onde? Nós viemos do Jardim um do outro, quilômetro 32. Da onde é? Nova Iguaçu? Nova Iguaçu. Lá em Pernambeve. Vem como? Vem de ônibus? Viemos de ônibus, de ônibus. Busão, bebida liberada. Pra torcer pro samba. Eita, o samba. Torcer pro samba, hoje vai dar. Márcio, torcida do Márcio. Mas já sabe o samba? Canta o samba aí, canta o samba aí. Canta o samba, agora eu quero ver. Canta. Aí que pegou, né? O pessoal vem pra cá, vem pra festa, faz a festa, o compositor sai, mas na hora de cantar o samba, aí toma umas e esquece o samba. É, são os bastidores da disputa de samba enredo. É assim na Portela, é assim em todas as escolas, porque o importante é trazer a torcida.